Quer comprar um seminovo? Aquele seminovo, um seminovo bom e pagar muito pouco? Então corre pra cá, Carros Multimarcas, na Avenida das Torres, tem um pátio aqui cheio de oferta. E o João tem muita habilidade para negociar, ele consegue uma parcelinha especial, taxa legal e o preço à vista é sempre bom aqui, né, João? Com certeza. Quer um exemplo? Vamos ver. Uma Scenic 2004, esse carro é completo, ar-condicionado, direção, vidro nas quatro portas. Esse carro está impecável, impecável. Menor preço do Brasil. Quanto? R$23.900. Ele vai sair de Scenic 2004, hein? Tá bom demais, tem que aproveitar. Agora vou mostrar também um carro mais prático e econômico para a cidade, para quem quer esse compacto. Exatamente, é um Palio 2004, quatro portas. Esse carro tem ar-condicionado também, desembaçador e limpador. Vou fazer a menor parcela do Brasil, R$ 399,00, com uma pequena entrada, só de 60 vezes. E vou pegar o carro dele na troca e parcelar a entrada dele em até 6 vezes no cartão, se precisar. Aproveita e corre para cá, Avenida das Torres. 4.306, no telefone 3339-0109. E o site? carrosmultimarcas.com.br. Não perde tempo e vem negociar que você vai gostar. Com certeza.